Buen día, señor. ¿Una fiesta? A mí está ya la propia. Más grande. ¿Pasaporte? Estaba aquí no hubo nada. Houve de ser de algo, né? Por trás, chefe, eu sou falando. Chefe, o óculos. Não, acho que é por trás. Não, para mais. Não, para mais. Teste. Ah, está ali. Oh, senhor Umaru. Vou teste positivo. Positivo? Vou por viagem, sim. Teste está positivo, senhor. Assim que é falando como é positivo. Vamos falar aquela cana tu jim bai. Mas minha corona sai na lá, tô aqui cheguei para ser ali, entra para alcançar, não é que a tu jim entra. Se na carga para ribanta. Ninguém cana tu jim ribanta. Senhor, senhor. Senhor, desculpa, vamos falar. Senhor, não passa não. Segurança, segurança.